Cara Tony, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado. Sejam bem-vindos ao bloco de entrevistas da Solia TV, aos candidatos à Câmara Municipal de Sintra, agora com António Leires, o candidato por parte do MRPP. Disse há pouco tempo que lutará para inverter esta política de abandono e degradação a que o Conselho tem vindo a ser votado. Isto é um recado para a Seara? É um recado para a Seara, não deixa de ser para a Seara, como para todos aqueles que defendem as políticas que têm sido implantadas ao longo destes anos todos neste Conselho, e não só no Conselho, como no país. Portanto, não é especificamente só para o Seara, mas para todos aqueles que entrem na linha política que este senhor também tem seguido. Não é? Mas que tipo de degradação é esta? Quando fala de degradação e de abandono, mas é em abandono em que sentido? É a nível de não apoiar empresas? É a nível de não apoiar a solidariedade com as pessoas? Especificamente é o quê? Olha, para já começamos pela questão de todo o problema que este Conselho tem tido o problema, que é a nível da especulação imobiliária, tem sido vista este pacto de paravismo que tem levado ao que tem levado. Depois temos que apoiar, não há apoios à altura das pessoas da terceira idade, há pessoas, de crianças, todas essas coisas têm sido um pouco mesmo esquecidas, mesmo para dizer esquecidas. E por isso temos que inverter estas políticas. Quer dizer que para si a missão social da Câmara, a ideia de um contrato social tem sido quebrado. Também ao nível da especulação imobiliária. Tem sido quebrado, mas pelo menos tem sido esquecido de certeza absoluta. Esquecido tem sido. Ou tem passado para o plano. Plano B, plano C. Exatamente. Ou D ou F, se calhar. Uma das suas propostas incide também em melhorar os sistemas de transportes públicos, mas tendo em conta que também as empresas aqui do Conselho são privadas, como é que isto é feito na prática? Como é que se pode melhorar o sistema de transportes públicos depois que as empresas são privadas? Qual é a sua ideia? Primeiro que tudo, deveria ser criado um sistema integrado de transportes na área, ou seja, primeiro que tudo, deveria ser criada uma região especial de Lisboa, na qual essa região especial de Lisboa devia-se bater por uma política de rede de transportes digna, segura, moderna, cómoda para as pessoas e com valores para os trabalhadores que nunca devia exceder os 5% do vencimento do ordenado mínimo nacional. Então, portanto, que teria de ser, neste caso, se era uma região especial de Lisboa, teria de haver uma verba para compensar essa parte. Mas neste caso era que era uma verba que seria partilhada por todas as câmaras municipais envolvidas nessa área, ou era mesmo pelo poder... Sim, todas, por exemplo, todas as câmaras que estão envolvidas nessa região especial de Lisboa, que iria, por exemplo, da zona de Torres a Setúbal, portanto, deveria ser distribuída uma verba a nível nacional, pelo Poder Central, e depois também, por sua vez, as câmaras deveriam comparticipar e as próprias empresas que beneficiariam dos seus trabalhadores terem bons transportes para se deslocarem, as escolas, as crianças terem transportes como deve ser para se deslocarem para as escolas e para as suas casas. Mas tendo em conta que a Câmara Municipal tem uma dívida avultada, será que isso seriam condições para que se cobrir esse tipo de necessidades? Seria verba? Para já essa dívida avultada tem que ser estudada e tem que ser analisada onde é que foram aplicados os dinheiros. Primeiro que tudo tem que ser feita uma análise, um estudo sobre a situação, para onde é que foram os dinheiros e qual foi as orientações e qual foi o processo, não é o processo, mas as prioridades que foram dadas aos dinheiros, né? E basicamente, portanto, temos logo que começar por aí. A questão da região especial de Lisboa, fala-me das contas, sim senhora, as contas não estão bem. Agora temos que estudar o porquê que elas não estão bem. Onde é que estão os problemas? Para si, que certamente acompanhou estes últimos anos de governação e de política camarária, o que é que falhou mais? Porque é que acha que a dívida foi tão voltada? O que é que falhou? Onde é que o dinheiro foi mal aplicado? Se calhar seria mais fácil a gente dizer assim, o que é que não falhou? Uhum. Se calhar era melhor a pergunta, o que é que não falhou? Porque eu acho que falhou. Para si falhou tudo. Falhou tudo. Falhou tudo. Falhou tudo. E caso não se falhou tudo, porque mas existe algum nestas, item, alturas, portanto, nestas alturas das eleições tudo se promete, tudo se faz, não há dinheiros, mas os dinheiros aparecem para fazer ruas, para fazer obras para chamar a atenção da vista das pessoas,
mas durante o mandato de todos não se faz nada. Não se faz nada. Tudo se promete e nada se faz. Para si, o que é que foi mais dramático, então, em termos de opções políticas do anterior executivo? Onde é que o dinheiro falhou tudo, mas existem. Olha, por existe exemplo, alguma decisão para si? Temos um caso muito flagrante e vergonhoso, que é a situação que já o PCTP, a MRPP, desde 1995, tem-se debatido com a construção do hospital para o Conselho de Sintra. Isso também é uma questão temos que temos o hospital da Amadora Sintra, chamado Amadora Sintra, ele já, quando começou, para a Amadora era pequeno. Estamos a falar nos concelhos, dos concelhos das formas com mais população habitacional. Quer dizer, começa logo à partida uma coisa mal. Portanto, Cascais tem hospital, todas as outras autarquias geralmente têm hospitais exatamente, dedicados ia perguntar a eles. Acerca nós, com o segundo maior concelho do país, o maior populacional, com o número de população, não temos hospital. Estamos a repartir um hospital com outro concelho que está. Sim, mas será que mas isto também acontece noutros sítios do país? Não podemos ter um hospital em cada concelho. Mas também eu ia perguntar sobre isso. Tendo em conta que temos o Amadora Sintra, já há muitos anos. E agora o Hospital de Cascais também cobre uma parte do concelho. Será que faz sentido recuperar esta ideia antiga de construir um hospital em Sintra? Sim, eu acho que sim. Mas seria um hospital para si? Tipo de valências o hospital teria? Este hospital é para atender a que tipo de necessidades? É aos idosos? É mesmo aquele caráter hospitalar de urgência, tal como os outros? Este hospital é para servir todo o povo de Sintra. Todo o povo de Sintra tem direito a... paga os seus impostos, paga as suas contribuições, tem direito, mais do que direito, ter direito à saúde. Mas também já existem os centros de saúde. Não? Sim, isso é outra coisa. Porque não é só o hospital. Temos que forçar o poder central, porque isto passa por forçar, acima de tudo, o poder central a trazer um hospital, a ser construído um hospital para Sintra, como também fazer uma atualização dos centros de saúde. Porque também já estão há muito para lá das suas capacidades e condições. Portanto, isto é tudo. Isto é uma bola que anda aqui. Portanto, não é só o hospital e os centros de saúde funcionarem à altura dos seus municípios. Então, para si, dentre todos estes problemas, destas fraturas que existem, para si, o que é que os sintrenses, o que é que Sintra precisa mais? Dentro disto tudo, para si, o que é mais importante? Aquilo que é mais urgente de fazer? Olha, as coisas têm que se começar de uma ponta. Acho que seria criar a tal região especial de Lisboa, depois, através dessa, batermos pelo problema dos transportes, tudo aquilo que a gente já falou, seguidamente forçar a construção do Hospital da Amadora e a atualização dos seus centros de saúde e toda a parte de saúde do concelho, lutarmos contra a privatização da água, que é um bem de todos, se é um bem de todos, não pode ser privatizado. Considera que é uma tendência, para os chamados se intencionarem, pensa nisso, acredita que nos próximos anos a empresa pública se vai tornar privada? Tem medo disso? Eu não tenho medo, eu vou lutar é para que ela não seja privatizada. Mas acha que é uma forte probabilidade de se vir eu a tornar privatizada? Eu, CDP e MRPP. Acredita que é uma forte probabilidade da empresa se vir a tornar privada? Há uma forte probabilidade? Claro que há muitos interesses económicos. É porque, neste caso, os municípios têm os seus impostos nessas empresas, elas têm boas condições para... Ou seja, os municípios dão o dinheiro para as infraestruturas serem criadas. E depois vêm estes senhores do capital buscar essas empresas, vêm buscar a carninha limpinha. E os municípios continuam a ficar com os ossos. E não pode ser. Mas acha que o serviço iria piorar se a empresa se tornar privada? Claro que o serviço. Está comprovado que as empresas, a privatização das empresas, o que é que tem? É o aumento das tarifas, é o serviço que diminui às pessoas, portanto, as pessoas só têm a perder com isso, não é nada. Se ganhar as eleições, o que é que faria em primeiro lugar? Qual é que seria a sua primeira decisão, a sua primeira proposta? A minha primeira proposta, como eu já lhe disse, que é a terceira vez que eu lhe digo, é criar a região especial de Lisboa.
acima de tudo. Mas, e depois, atrás disso, vêm todas estas coisas que eu lhe estava a dizer. Mas a questão é que, sendo o António apenas Presidente de Câmara, não teria capacidade para criar a Região Especial de Lisboa. Conjuntamente com os outros, municípios. Conjuntamente com as outras câmaras, se encaminharmos todos em direção a um objetivo, tudo se consegue. Mas seria mais difícil, porque depois também as outras câmaras têm outras cores políticas e isso se não entrar então, mas as outras câmaras com outras cores políticas, qual é o interesse delas? É, serviço, é servir o povo ou é serviço dos interesses económicos de algumas empresas capitalistas? A questão é que provavelmente isso... tomar essa decisão normalmente advém de não só do poder local, o poder local pode fazer pressão, mas exatamente, do poder central. O poder central é que tem a capacidade de fazer. Se o poder local não fizer pressão, ou seja, acompanhar as diretrizes tal e qual como estão as políticas do país, ou seja, isto para dizer o quê? Que Sintra não é nada mais nem nada menos que o espelho do país, ou seja, das políticas aplicadas ao país. Em termos também económicos e empresariais do Conselho, verifica-se, isto é uma tendência do país todo, de empresas a fechar, despedimentos. Como é que encara essa situação para Sintra? O que é que, na sua ideia, tem alguma proposta, alguma medida para não só incentivar a criação de mais empresas, ou manter as que já estão? Não, é sobretudo manter as que já estão e fazer com que mais empresas venham, para garantir mais emprego para o Conselho. Mas essa chamada, né, de empresas, esse apelo seria feito como? Por exemplo, diminuir as burocracias? Poderia ser com verbas, sim, de apoio às empresas, Não era um apoio para encher mais bolsa alguns patrões capitalistas, mas sim para criar o emprego para as pessoas, para viverem as suas vidas com dignas. Não é como se costuma dizer que pessoas vivem, têm o problema de viverem acima das suas possibilidades. Não, as pessoas não vivem acima das suas possibilidades. As pessoas vivem com aquilo que têm, com os ordenados que têm. E os ordenados não são acima da média, devem ser os condignos ao trabalho que as pessoas fazem. Se ganhar as próximas eleições, aceitaria ter um espaço semanal ou quinzenal, um programa, e obviamente aí a ser tratado e a ser debatido o formato, o tipo de formato aqui nos canais do Sintra Online, onde os munícipes poderiam colocar questões, ou mesmo que não colocassem, onde o António poderia falar das suas políticas, das suas medidas, e aí tendo um contacto também mais direto com a população? Bom, eu tenho todo o gosto de tudo o que se faça para beneficiar o povo. E gostaria muito de ter um contacto, se ganhasse as eleições, manter o contacto direto com o povo. Para ter uma maior perceptibilidade dos problemas que as pessoas passam. Porque só assim é que se consegue, não é dentro de um escritório, é ir lá uma vez por semana e ouvir um ao outro que se apercebe das coisas. É estar no meio do povo. O povo precisa de alguém que esteja com eles, que lhes dê voz. Que lhes dê voz, porque eles não têm voz. É alguém que esteja de mãos limpas e de cara lavada e que os sirva. Isso é que o povo precisa. Até porque os políticos são eleitos pelo povo, não é? Portanto, exatamente, exatamente. Logo, lógica mais uma básica. Das coisas que eu espero bem é que o povo, visto todas estas coisas que estão, estes roubos que têm sido feitos ao povo, aos trabalhadores, aos pensionistas, aos desempregados, conforme têm sido feitas estas políticas que têm levado a esta taxa de desemprego o povo está cada vez, a taxa de pobreza não para de subir. Portanto, é este contacto que não há, que eu tenho a percepção que não há com o povo e que é preciso haver com o povo para ter a noção dos problemas a sério do que as pessoas estão a passar. E assim, neste sentido, considera, para finalizar a nossa entrevista, que qual é que é para si a ideia de uma comunicação social do futuro? Como é que a comunicação social vai ser no futuro? Se estas plataformas online, por exemplo, como estamos aqui hoje, vão vingar, será por aqui, em detrimento dos canais tradicionais?
Como é o que pensa sobre isto? O que eu penso é que se elas levarem as coisas como eu quero levar, de mãos limpas e cara lavada, como é o termo, eu acho que as pessoas conseguem. Conseguem e desejo o maior sucesso para sim, cara lavada será, até porque os meios de comunicação social devem primar pela isenção e pela seriedade. O né? que? Devem. O que? Por vezes falha, mas... Exatamente. Mas não deve, deve-se lutar para que não falhe. Mas a ideia é sempre da credibilidade e da isenção, não é? Exatamente. E, portanto, e também para dar mais voz a pessoas como o António, não é? Que tem a possibilidade de vir aqui. Exatamente. Exatamente. E que mais pessoas vão ver. Exatamente. Para concluir, concedo-lhe no máximo 2 minutos aqui para esta Câmara, onde poderá passar a sua mensagem e falar para os seus eleitores e para os cidadãos de Sintra. Ora... é o seguinte, eu pedi às pessoas que, por norma, não costumam, ou ultimamente não têm votado e que estão desacreditadas das políticas, que saiam de suas casas no dia 29 e que apostem na alternativa, porque a alternativa existe e têm que apostar porque as coisas têm que ser mudadas e só o povo é que com o seu voto pode mudar. A gente, nós falarmos em casa que isto está mal, que não está bom, que isto e que aquilo, não vamos a lado nenhum. As pessoas no dia 29 têm que sair mesmo de suas casas e apostarem numa alternativa porque ela existe. Se, em caso do PCTP e MRPP, podem contar connosco, que combateremos, que lutaremos juntamente com o povo, sem hesitações, sem desfalecimentos, e dar voz a quem não tem voz, deste conselho que bem precisa e a ti. Ok. Tá bom. Muito obrigado. Ok, obrigado. Neste momento, se tivéssemos mais tempo, perguntávamos mais coisas. Pois. Isto tínhamos muito.